Paz. Hoje Efésios capítulo 6, versículo 11. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as estutas ciladas do diabo. A palavra do Senhor chega e com certeza para que nós revestimos de toda a armadura de Deus. Porque o diabo, ele sim, traz ciladas para nossas vidas. Deus permite que nós tropeçamos no erro para que encontremos o caminho do Senhor. Deus é glorioso em tudo o que ele faz, porque Deus não nos quer perder. Quando Deus coloca um obstáculo em sua vida, é para que você volte para o caminho do Senhor. É para que você volte para o caminho de Deus e sim continue caminhando. Porque Deus espera-nos também em Sua glória. Mas como somos livres, temos o livre arbítrio. Então nós muitas vezes agimos pelo corpo. Pela carne. Mas Deus, com certeza, está todos os dias no comando e sim querendo que nós sempre voltemos para Ele. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Deus abençoe grandemente. Amém.